Olá, gente. Eu sou daqui da cidade de Itaueira, Piauí. Meu nome é Frank Souza. Atualmente educador popular da Rede Educação Cidadã. Também sou cantor, né, de música popular brasileira. Atualmente com o site oficial no palco MP3, Frank MPB. E além de cantor também, a gente edita, né, matérias. E atualiza aqui o blog Conhecendo os Conceitos, na sigla CC, Conhecendo os Conceitos. Um blog que trata de formação política. A gente já tem aí várias matérias, né, diretamente aqui da cidade de Itaueira, Piauí, como também de outros eventos realizados aí nessas cidades vizinhas. A gente elabora aqui esse vídeo, né, para colocar também aí no nosso site oficial de música popular brasileira, nosso palco MP3, né, Frank MPB. E a gente também divulga, né, que a gente não tem assim um blog específico de música, mas já estamos pensando nisso. E além de outras atrações, além de outras informações, a gente trabalha também com o projeto Girassol, que é o grupo interativo Rumo à Ação Social Solidário, há 2 anos aqui na cidade de Itaueira, Piauí. É um grupo tipo um grêmio estudantil, né? Um grêmio estudantil que trabalha com 5 áreas de atuação, né? Educação, esporte, lazer, cultura e mobilização social. E uma das atividades que a gente desenvolve com este projeto aqui na cidade de Itaueira, Piauí, é o projeto de esporte, né, que a gente tem aí vários times, e também as aulas de dança, né, danças regionais, como também danças circulares. E um dos ritmos que está causando assim grande empolgação, né, aqui na cidade, é o funk, né? E a gente já tem aí praticamente um grupo de danças, né, conhecidamente como os envolventes, e a gente fica muito feliz com o nosso trabalho divulgado. É um projeto já reconhecido, né? Que pena que não tem muito incentivo ou parceiros, né? A gente não trabalha ainda com apoios, né? Apoios específicos. A gente conta apenas, né, está contando apenas aí com o poder executivo do município, no caso a prefeitura, e também a gente gostaria muito, né, de ter mais oportunidades de investimentos, né, patrocinadores, amigos, colaboradores dessa ideia, pois o projeto é um projeto ousado e que, com certeza, graças a Deus, aí está tendo muita repercussão no nosso projeto. Muitas crianças estão querendo se inscrever no projeto e eu fico muito feliz por estar começando essa iniciativa, né? Estar puxando uma corda de uma coisa que praticamente ainda não existia no município. No caso, o grupo, ele é como se fosse uma organização de ações solidárias no município, ou seja, mas muitas vezes ainda tem muitas dificuldades para se realizar isso, porque tem aquele velho ditado, as pessoas: ah, não vou fazer nada de graça para ninguém. Ah, se não entrar no meu bolso, se não tiver o QI do dinheiro, né, então não dá certo. Mas aí eu reafirmo a minha opinião. Eu acho assim que quando você tem um dom, quando você nasce com este dom para desenvolver algum trabalho, seja ele qual for, eu acho que você tem que realmente levar isso muito a sério, levar com empolgação. Então, este vídeo é somente para mostrar um pouco do nosso trabalho. Então, Conhecendo os Conceitos é o blog de formação política. A gente tem várias matérias, uma delas que foi justamente da cidade, né, que praticamente é uma ideia bacana, né, que graças a Deus foi aprovado na Câmara Municipal do município. E atualmente a gente vai começar a trabalhar isso, vai começar a puxar essa corda, né, que foi a criação aí, né, a criação do Conselho Municipal da Juventude. Todas as cidades do Piauí, todas as cidades dos 26 estados do Brasil, ou no Brasil, enfim, no Brasil em si, tem
organizações de jovens, né? Grupos de jovens, PJ, e a gente vem já dessa longa caminhada, inclusive também, graças a Deus, fazendo também, fazemos parte também aí, numa das cadeiras do Conselho Municipal da Juventude do nosso município. Mais informações a gente volta a repassar para vocês com muito carinho. Obrigado, galera. Fiquem com Deus e curta aí. Confira o link do nosso blog, divulgado aí no palco MP3, Frank MPB, e a gente retorna com mais informações a qualquer momento. Muito obrigado e valeu.